No vídeo de hoje, com exclusividade, vamos mostrar o resultado da fogueira santa de Israel na fé de Elias, a fogueira santa do Monte Carmelo. Como está a vida de uma senhora que depois de 5 anos, tirando o leite da boca da filha com deficiência para o altar do Renato Cardoso, como está a vida dela? Quer saber a verdade? Então fique comigo. Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal, e para você que não me conhece, meu nome é Davi Vieira, eu sou um ex-pastor da Igreja Universal. Eu fiquei durante 5 anos como pastor, eu não concordei com a forma de trabalho da instituição. A Universal trabalha através de um método agressivo de arrecadação e ela tem como sua principal campanha a Fogueira Santa de Israel. A minha família conhece a Igreja Universal há mais de 40 anos e eu sou sobrinho de 2 bispos antigos da instituição. Mesmo assim, eu não aceitei fazer parte disso, dessa forma agressiva, dessa humilhação que as pessoas sofrem quando são colocadas numa barganha com Deus. E eu vou mostrar para você agora um caso que realmente é revoltante, de uma senhora que foi filmada na sua casa, provavelmente por uma vizinha ou por um parente dela, que não quis se identificar, mas fica claro no vídeo. Depois você vai poder assistir esse vídeo lá no meu Telegram, como está a vida dessa senhora depois de 5 anos fazendo Fogueira Santa de Israel. Você que não sabe, a Fogueira Santa de Israel é a principal campanha de arrecadação de dinheiro da Universal. As pessoas pegam tudo que tem, o salário, o 13º, as férias, a pessoa vende um bem material, às vezes até a própria casa. Em alguns casos, a pessoa se desfaz do bem imóvel e ela fica sem nada, na esperança de que aquela atitude seja suficiente para que Deus a responda, como forma de barganha, como forma de troca. Então nós vamos assistir juntos agora, vamos ouvir esse relato. Eu peço que você que está me assistindo aqui, você que ainda não é inscrito no canal, nos ajude com o trabalho, pessoal, porque cada conteúdo dá muito trabalho para ser produzido e é importante que as pessoas saibam da verdade. E como que você nos ajuda? Através da sua inscrição no canal, você deixando o seu like, se tornando membro do canal. Isso é muito importante porque com a sua ajuda nós vamos longe. Muito bem, então vamos ouvir agora o relato, preste muita atenção, vou colocar para você assistir junto comigo. Vamos ouvir o que aconteceu com essa senhora depois de 5 anos fazendo Fogueira Santa. Vamos ouvir. Aqui, gente, eu vou mostrar a imagem para você de uma pessoa que há mais de 5 anos faz Fogueira Santa de Israel e está aqui, ó, morando mal, vestindo mal, passando fome. Tá aqui ela, aqui, ó, da Igreja Universal da Santa Cruz, ao estado da mulher. Faz Fogueira Santa há mais de 5 anos, entendeu? Tá aqui, ó, a casa toda destruída. Isso aí, aqui, ó a imagem dela aqui, ó a filha dela doente, que ela fica pegando o dinheiro da criança que é deficiente para poder fazer Fogueira Santa, entendeu? A situação aqui dela, a casa toda destruída, entendeu? Ó a cozinha dela, a casa toda destruída, a casa dela não tem móveis. Aqui o filho dela mal tem roupa para vestir e ela tem mais de 5 anos fazendo Fogueira Santa, deixando os filhos com fome para poder, entendeu? Para poder, ó a imagem da criatura que faz Fogueira Santa há mais de 5 anos, há mais de 5 anos. Pega o dinheiro da criança para poder dar na igreja, a menina seca, doente, e a igreja fica dizendo que tem trabalho social. Cadê o trabalho social? Cadê o trabalho social que vem aqui arrumar a casa dela, dar uma ajuda a ela? Cadê o trabalho social? Ó, manda esse vídeo pro Renato Cardoso, manda para ele. Fala para ele, pergunta para ele, cadê o trabalho social? Cadê o Unisocial? Unisocial que é de fachada.
Unisocial que não serve para nada. Pega os voluntários para catar cesta básica, para fazer doação para outras pessoas. Às vezes o voluntário também está precisando. Está precisando também. Enquanto isso, o bispo Edir Macedo é banqueiro. Tem um banco no Brasil, tem a TV Record, adquire milhões em direitos autorais dos livros que ele vende para os próprios membros. Olha aí, ó. Esse é o resultado da Fogueira Santa de Israel. Vamos continuar com um vídeo. Cadê o trabalho social? Cadê? As condições do... Acende a luz aí, Gel. Acende a luz aí. Acende a luz. Tá. Não pode nem acender a luz, porque não tem luz. Porque não pode ter luz, ó. Nem janela tem. Olha as condições do colchão que ela dorme. As condições dela. Eles encardiram. As condições isso aqui, gente, é a sala dela, ela não tem nada. É porque ela não tem nada, ó. A menina destruiu a ó, ela não tem nada porque ela pega o dinheiro e bota todo na Fogueira Santa de Israel e fica com fome, ó, meu povo. Ó a situação da casa dela. Ó a situação da casa dela. Ó a situação da casa dela que... Ó a situação do banheiro dela. Ó a situação do banheiro dela. Ó a situação. Ó a situação do banheiro dela. Ó que ela pega o dinheiro e faz Fogueira Santa. E não arruma a casa, e não vem um pastor. Um pastor da Igreja Universal ajudar ela aqui, ó. A situação dessa mulher. E fica dizendo que ela é endemoniada. Fica dizendo que ela é endemoniada, não vem dar uma ajuda a ela, a casa dela destruída, entendeu? E ela pega o dinheiro para fazer Fogueira Santa. Isso é aqui, ó. Quem quiser comprovar isso, ela frequenta a Universal da Santa Cruz. Entendeu? Meu povo, quem quiser comprovar isso, vem aqui e comprove. Que é uma pessoa que disse que faz Fogueira Santa há mais de 5 anos, já era para estar rica como o bispo Macedo, mas não, tá na miséria, passando fome, entendeu? Ainda pega o dinheiro da criança, bota tudo na igreja. Tá vendo aí, pessoal? Você tá vendo, você tá ouvindo o que essa senhora tá falando? Será que essa senhora tá inventando? Será que ela tá inventando? Ô Renato, eu quero perguntar para você, é justo isso? E você, pastor? Você, bispo? Você que faz a campanha, esperando promoção, faz a campanha, você está aí recebendo ordens, você fez a campanha mês passado, você está colhendo isso, está colhendo dinheiro, e os membros, obreiros, nunca tem nada, você acha justo uma coisa dessa? Isso aí é evangelho? O evangelho de Jesus é isso? Eu pergunto para você. Então, eu quero dizer às pessoas que estão me assistindo, para que elas possam ter o senso crítico. Eu quero convidar você que está me assistindo a deixar sua opinião nos comentários. Você acha justo que as pessoas fiquem na situação como essa senhora está? Está totalmente desassistida. Por quê? Porque ela aprendeu a se desfazer do que tem. Pega o dinheiro da própria filha, da assistência da filha que é deficiente, para colocar na instituição, enquanto a liderança da instituição, na pessoa do bispo Macedo, gasta o dinheiro de maneira como ele quiser, compra apartamento em Miami, se desfruta do dinheiro, faz o que bem entender, e os próprios voluntários, membros, pessoas como essa senhora aí, estão desassistidas. Essa senhora, ela faz isso porque ela é inocente. Ela pensa que está agradando a Deus, ela pensa que está chamando a atenção de Deus, mas Deus não quer isso. Não quer isso. E a Universal, ela está fazendo um trabalho de mentira, de fachada, e tem que ser denunciada. Tem que continuar homens de coragem se levantando e colocando ela no seu lugar. E eu quero convidar você a curtir os vídeos, a comentar nos vídeos, nos ajude com o trabalho. Cada vídeo meu tem um coraçãozinho lá. Vai lá, dá um valeu, nos ajude com o trabalho, para que possamos continuar levando a verdade a quem precisa, tá certo? Que Deus abençoe a todos e até o nosso próximo vídeo. Tchau, pessoal!